Não acredito que eu tô falando isso, mas eu tô na semifinal. Eu cantei no primeiro episódio. Foi uma experiência incrível e ainda tô meio anestesiada do que aconteceu e nem parece que eu tô aqui mesmo gravando essa entrevista, de verdade. 99 jurados cantaram com você. Li Martins falou que eu tenho futuro no teatro musical. Canta com o coração, ela canta com a alma, ela interpreta tudo que ela tá falando. Tenho certeza que você tem um caminho lindo a trilhar aí no teatro musical. Obrigada. Parabéns pra você, Agatha. Você já tá na semifinal do Cantati. Eu tô realizada, de verdade. Tô ansiosa pra subir naquele palco e arrebentar de novo. Fazer uma ótima pontuação e ir direto pra final. Ela canta, essa menina, hein? Eu, inclusive, achei que ela ia direto pra final. Será que ela vai manter nessa linha divas ou vai cantar outra coisa? Cantora incrível, cara. Oi, eu tô muito feliz de estar aqui participando da semifinal. E eu só quero agradecer a todas as pessoas que tornaram esse sonho ser possível. Canta comigo? Bora! Eu vou cantar, hein? Ansiosa pra saber o que ela vai cantar. Vem pedrada por aí, certeza. Ai, agora é Lady Gaga e me lasca, cara. Gente, vou morrer. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Spirit in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when emotions are when I can't find the words. Every time we say goodbye, maybe it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us. So when emotions are when I can find the words. Every time we say goodbye, maybe it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Obrigada, gente. Não foi bem? Cantou muito bem. Eu acho que ela merece assim. Ela é muito boa. É isso que eu chamo de uma apresentação pra fechar com tudo uma semifinal, né, gente? Agatha, mais uma vez entregando tudo no nosso palco. Meu anjo, qual é a receita pra fazer o que você fez aqui hoje? Eu fiquei pensando no que eu poderia fazer para tentar emocionar o máximo de jurados que eu conseguisse. Então eu trouxe uma música que eu gosto muito, que eu tenho um sentimento muito forte com ela. E eu acho que eu emocionei muita gente. Ah, eu tenho certeza disso. Foi lindo o que você fez do palco, viu? Maravilhosa, né, gente? Como canta essa menina, que coisa. Marcos Lanza, começo contigo. O que você achou dessa apresentação, essa futura atriz de musicais? Mandou bem mais uma vez? Muito, muito bem. Agatha, você tem uma segurança, assim, em tudo que você vai fazer. Você chegou, eu falei pra Graça, eu falei assim, ela vai arrasar, ela sabe tudo que ela vai fazer aí no palco. E você mandou muito bem. A sua voz é linda, você tem uma presença incrível. Você arrasou. Eu acho candidata a finalista, certamente. Ui, obrigada. Parabéns, muito bom.
Gui Martins, concorda com Lanza? Candidata finalista? Concordo, eu acho que ela até ouviu as dicas, acho que muito bacana que ela buscou uma interpretação real, ela trouxe sentimento de verdade. A hora que ela começou a cantar, eu fiquei parecendo uma galinha depenada aqui, eu fiquei toda arrepiada da cabeça aos pés. Parabéns, boa sorte. Muito obrigada. Será que aquele top 3 vai mudar na última apresentação? Os jurados votaram. E quem continua no Cantatim é 99 pontos. Ela consegue entrar no top 3. Inacreditável o programa hoje, inacreditável. E quem vai deixar a gente? Ela foi a primeira a brilhar nesse palco. Tava com 97, um placar super alto, mas vai ter que deixar o game. Luísa, toda a nossa gratidão pra você, meu anjo. Gostaria de agradecer por essa oportunidade. Vocês são maravilhosos, eu amei muito. Parabéns também, Agatha, você foi incrível. Obrigada. Vamos Obrigada. aplaudir, gente. A Luísa, que tá indo embora do game. A gente fica triste, mas não tem jeito, né? Pra cá, Luísa, pra seu pai. Parabéns, você foi gigante. Obrigada. Parabéns. E agora a gente vai ter que fazer outro desempate pra ver quem vai ocupar o segundo lugar do top 3 dessa semi que tá surreal isso aqui, gente. A disputa é entre a Julie, que tem 99, e a Agatha, que acabou de cantar. Quem quer que a Julie permaneça no segundo lugar do top 3, pode votar. Agora, quem quer que a Agatha fique com o segundo lugar do pódio, vota agora. Os jurados votaram. E quem fica na segunda colocação é você, Agatha! O segundo lugar é todo seu. Gente, esse só foi o primeiro dos desempates, né? Porque agora vai rolar outro, né? Porque as duas vão pro duelo. Então, se preparem, porque agora vai ser de tirar o fôlego. Então, pode ir lá pro segundo lugar e você já vai ter que tomar a decisão de quem canta primeiro.